mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal da Hornet. É o seguinte, rapaziada, hoje o meu amigo Coronado representou. Coronado, não. Gostou, uma, né? Salva de palmas pro Coronado aí. Não, boa. Ele fez uma coisa boa pela casa aqui hoje, que foi, mano, restaurar o nosso fute-mesa, rapaziada. Mano, o fute-mesa, eu comprei ele faz algum tempo atrás. E ele, por ele ficar muito tempo na chuva, no sol, os moleque jogando e não cuidando, né, Nan? É, eu não jogo. Não, só brinca. Eu não cuido. Mano, foi passando os dias e o fute-mesa tava estragando, tá ligado? Tava até enchendo de bolha aqui, vocês podem ver. E o Coronado falou, mano, eu vou restaurar a mesa. E ele plotou ela inteira de preto, pra não pegar mais chuva e nem sol. E também colocou a logo dos Caçadores de Lenda, que é a nossa árvore. Por que você colocou uma azul e uma vermelha, Coronado? Pra ter dois times, time azul e time vermelho. Senão a gente fica se confundindo, porque tem uma regra que às vezes a gente inventa, que vale a mesa toda. Entendi. A gente tá rodando, às vezes confunde quem é quem. Entendi. Aí tem time vermelho e time azul. Agora tem dois times, então. Time azul e time vermelho. E time dos cachorros, que essa caixa tá cheia de cachorro, pelo amor de Deus. Olha. Outro aqui. Tá tudo pronto, Léo. Tudo prontinho, só rapaziada. Já colocamos todos os nomes de todos os participantes aqui. Só que antes de sortear as equipes, esse vídeo está sendo patrocinado pela Blaze. Porque o time campeão vai levar nada mais, nada menos que pra casa R$1.000. Aê, rapaziada. Vocês gostam. No pataco. Vai, mano, cantar no Pix o bagulho. Ganhou, levou milão. Quem então pra dupla? Fechou? Fechou. É isso, pai. Então eu vou explicar como funciona o site da Blaze pra vocês. E vamos jogar, rapaziada. Chama, rapaziadinha. Hoje estou com vocês aqui no site da Blaze. E vambora jogar, mano. Lembrando que tem que ser maior de 18 anos. Jogue com responsabilidade. Faz seu cadastro tudo bonitinho, tá bom, rapaziada? Depósito mínimo agora de R$1 apenas. Uhul. Lembrando, usa meu código LEO2022, tá aparecendo aqui na tela pra vocês. Pra você ganhar o bônus de boas-vindas de até R$1.000 e 40 rodadas grátis, rapaziada. É isso. Mano, faz tudo bonitinho. Coloca seu depósito aí. Depósito mínimo de R$1. A Blaze fez isso, mano, pra você jogar e se divertir, tá ligado? Pra você ficar na plataforma, pá, jogando de pouquinho, fazendo aquela grana, mano, sabendo que você também pode perder. Então, mano, não usa o dinheiro que você precisa, tá ligado? Pra pagar uma conta e tal. Usa o dinheiro do entretenimento, porque, mano, vocês vão ver o quanto é massa jogar na Blaze. Tô aqui na plataforma já, esqueça tudo, já tá de cara aqui com o menino Ney. Bem-vindo à Blaze, esqueça tudo, papai. Tá bem, babai. Então bora lá, rapaziada, vamos jogar aqui no Fortune Double. Colocar milzinho aqui no roxo, rapaziada. Milzinho no roxo. Vambora, vambora. Mano, depois eu vou colocar no dourado, mano. Ele paga até 250 vezes. Você tá doido? Vai, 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 roxo. Bora, roxo. Bora, roxo. Bora! Ganhamos, rapaziada. R$2.000. Já estamos como, ó? Milzinho na frente. É isso, mano. O palpite tem que ser certeiro. Você tem que estar pro jogo, tá ligado? Chama. Agora que a gente já ganhou R$1.000, a gente vai começar a jogar com o dinheiro que a gente já ganhou, entendeu? Então, mano, vamos milzinho no vermelho. Bora. Rodou. Vambora. Vermelho, tem que cair vermelho. Vermelho, moleque. Meu palpite tá muito bom hoje, já ganhamos dois, hein? R$2.000. Esqueça tudo, pai. E aí, chat? Passa a cal aí, qual cor que vocês acham que vai cair? Nossa, pai. Que é isso? Vermelho. Mano, vermelho. Ai, meu Deus. Mano, eu vou no vermelho. Vermelho. Depois eu vou cenzinho no dourado. Porque se cair dourado, mano, paga até 250 vezes. Vambora, vai vermelho. Vai vermelho. Eu tô muito bom de palpite, minha família. Esqueça tudo. Vem com o pai que o pai tá na... pai tá bom hoje, tá bom? Mano, eu vou colocar então mil. Milzinho aqui no roxo, e eu vou colocar 100 agora no dourado. Mano, se cair dourado, rapaziada, eu vou ficar felizão, hein? Vambora. Bora. Dourado. Passa dourado. Mas, mano, caiu no roxo. Mano, eu tô muito bom de palpite, rapaziada. Tô acertando todas. Todinhas. Mano, muito bom. Já tô com 7 mil, já aumentei minha banca pra caramba. Vamos colocar mais 100zinho no dourado. Eu vou colocar 1.000 aqui no roxo. Vambora. Mano, tô muito bom, velho. Só porque eu falei que tô muito bom, vou perder agora, quer ver? Vai. Roxo ou dourado? Mano, podia cair dourado. Ai, quase caiu dourado.
Ufa, mano, quase que foi no dourado, pai. Se cai no dourado mais um pouquinho. Rapaziada, agora eu vou pro tudo ou nada, mano. Eu vou colocar 2.000 aqui no vermelho. Vambora, pai. A gente já tinha começado com 3.000 e pouco de banca mesmo. A gente tá no lucro ainda. Se a gente ganhar agora, pai, é 4.000 pra banca. Vambora. Bora, bora vermelho, bora vermelho, bora vermelho, bora vermelho, bora vermelho. É isso! Isso! Uhul. Chama! 4.000 real, já subi uma banca de novo. Vambora. É isso! 8.000 de banca. Nossa, mano, será que eu vou de novo? Se eu acertar mais um palpite agora, nós forra, hein? Mano, eu vou no roxo e eu vou semzinho aqui no dourado. Porque se cair pandinha vai dar boa também. Roxo dourado, roxo dourado. Roxo dourado, roxo dourado, roxo dourado, roxo dourado, roxo, roxo, roxo. Dourado! No pandinha, meu parceiro! Vezes 8, mano. Vamos ver quanto que nós ganhou. Vamos ver quanto que nós ganhou. 800. 800 e alguma coisa que eu não vi. Rapaziadinha, vamos jogar outro jogo agora. Será que não vai pro Crash? Mano, tem o Crash 2 também, que é do foguetinho. Mano, sabe um jogo que eu tô com vontade de jogar, que faz tempo que eu não jogo? Esse Mines, mano. O Mines é bom. O Mines é bom, rapaziada. Aqui na quantia eu vou deixar 1.000 reais mesmo. E aqui a quantidade de mina, eu vou deixar 4 minas. Como que funciona esse jogo, Léo? Tá vendo esse monte de quadradinho aqui? Ele tá lotado de diamante. Mano, aqui nesse jogo inteiro tá lotado de diamante. Só que tem 4 minas, tá ligado? Aqui escondido aqui tem 4 minas. Então, eu tenho que ficar achando diamante. Quanto mais diamante eu achar, mais vai multiplicar meu dinheiro. Só que se eu pegar alguma mina, alguma bomba, pum, estoura e eu perco meu dinheiro que tá na quantia. Tá bom? Então é o seguinte, eu não posso pegar as bombas. Eu posso pegar só as minas, entendeu? Basicamente é isso, vamos jogar. Comecei aqui meu jogo, meu parceiro. Esqueça, peguei 1, 2, 3. Ó, se eu quiser retirar agora 1.600, eu já retiro, tá bom? Mas não quero, eu quero mais. Perdi tudo, tá vendo? Bora. 1, 2, 3, 4, 5. Já recuperei da passada. 6. Já ganhei mais 1.000, 7, mais 800, 1.800, 8, caramba, 5.000 barão, vou arrancar, tô com 10.000 de banca, meu parceiro. Uhul. Vem comigo, cê tá doido? Mano, é por isso que eu gosto do Mines, mano. Tipo assim, eu perdi? Perdi, mas olha minha banca, já recuperei tudo de novo, tá ligado? Então, mano, é assim, mano, nem sempre você vai ganhar vai perder, mas o importante é que só com a banca sempre esteja alta. Então bora, 2, 3, 4, mais uma só, vai, 5, mano, 2.400, 1.400 de lucro, tá bom, mas vamos arriscar mais uma, pronto, parei, 3.000, chama, mano, 12.000 de banca, mano, eu gosto muito mais, você tá doido, meu parceiro, vai mais uma, ó, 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 chama. Ah, perdi 1.000. Mano, vou mais uma. Toma. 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 No meinho. Será que eu pego esse dinheiro aqui pra me recuperar? Pego já, né? Aí, ó. 12.000 de novo. Mano, agora eu vou uma de 2.000. Vambora. Pronto, 4.800. Tô com 15 de banca, meu parceiro. Uhul. Vamos pro Crash. Ai, que louco, meu pai. Bora lá, rapaziada. Começou a subir o gráfico. Coloquei 1.000zinho aqui no Crash. Bora, mano. Quero que sobe bastante. Vambora, vambora. Eu nem vou tirar no 2x. Eu vou tirar no 3. 2x. Deveria ter tirado no 2x, né? Eu deveria ter tirado no 2x, né? Mano, eu coloquei 2.000 agora, rapaziada. Vambora. Mano, agora nós vamos fazer a boa. Ó, 2.500, 2.600, 2.700, 3.000. Vai só pra 2. 2.000. De lucro, tá, rapaziada? Mano, no 3 eu tiro. No 3 eu tiro, 3 vezes eu tiro, tirei. Esqueça tudo, 6.400 reais, rapaziada. Mano, então é isso. Esse aqui é o site da Blaze.
finalizei minha banca com 19 mil reais. E você viu o tanto de vezes que eu ganhei e o tanto de vezes que eu perdi. O jogo não é só ganho não, rapaziada. O jogo você também perde. Só que eu ganho muito mais do que perco. É por isso que minha banca sempre fica positiva. É assim que eu jogo na Blaze. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, mano, já faz seu cadastro na Blaze. Não precisa jogar de valor tão alto assim. Joga de 1, de 5, de 10 reais, mano. Joga pra se divertir e ver se você consegue arrancar aquela grana boa, meu parceiro. Então vambora. Esse aqui é o site da Blaze. Joga com responsabilidade, maior de 18 anos. E é isso, rapaziada. Bora pro vídeo, meu parceiro. Então é isso, rapaziada. Vocês entenderam como funciona o site da Blaze. E agora vamos sortear as equipes, beleza? Vai. Sorteando as equipes. Foi. Foi, foi. Um anúnciozinho rapidinho. Ah, puta merda. Olha lá, as equipes, Léo. As equipes, 5 resultados, Alex e Márcio. Equipe A, Alex e Márcio, já vai lá. Léo e Renan BMX. E mano, vamos ver outro. Equipe C, e Renan. Meu Deus, vai matar a minha. Eu não vi, você tava lá? Você tá aqui? É nóis, meu irmão. Vocês dois. Não, bora. A próxima equipe. Favorito e Gabs. Favorito e Gabs. E a última equipe, Léo? Última equipe. Gui Coronado. Falei pra nós não vir. Vocês não querem trocar a equipe aqui? Não, pode não. Vocês querem dois amigos e dois namorados? Por isso que teve o um negócio que o Renan fez. Ah, esse aplicativo aí tá viciado, velho. Ah, nunca tá louco. Ô, Renan, tá no papo, hein, Renan? Agora. Se nós ganhar, você economizou 500, tá ligado? Né? Não vou pagar. Nossa, moleque, esqueça tudo. Mano, vamos começar então. Equipe A contra equipe B. Márcio e Alex. Contra você. E rapaziada, como que vai funcionar aqui o futimeza aqui em casa? Como todo mundo aqui não é pro player, tá ligado? A gente só brinca. A gente dá quantos toques a gente quiser. O intuito da bola é cair no campo de lá e ele se virar e a bola cair no canto de cá, tá ligado? Não tem tipo 3 toques ou bater um monte de vezes. Não tem isso, tá ligado? Porque senão a gente não consegue nem jogar, que a gente não consegue. Então como que vai funcionar? Quem fazer 5 pontos primeiro, ganha. E vamos ver quem é o melhor da casa agora no campeonato de futimeza, meu parceiro. Vambora! Então bora lá, rapaziada, que vamos começar. Márcio começou. Ui. Opa! Uou. Vambora. Toma! 1-0 pra nós. 1-0 time vermelho, hein? Bora. Lá vai ele, Léo da Horn, tica a bola, de cabeça. Pra Márcio, com o joelho. Toma. Ergueu. Com o nariz, não foi. 2-0 pro time vermelho. É até 10? Não, até 5. Até 5. Eita, Alex. 3-0. Mano, esse time tá muito fácil. Tá um chocolate. Ó, 0 passa debaixo da mesa. Debaixo da mesa, hein? De cabeça, Léo da Hornet. 1, 2. Márcio, ergueu. Toma. Ixi, Léo da Hornet. Foi distraído por Sky. 3-1. Márcio. 4. Passou vergonha. Uou! Opa! Temos um vencedor! 1-0, meu parceiro! Galera, pode dar spoiler. Temos uma nova casa pra morar. Desmontem o quarto de vocês. Então, cu, meu quarto tá pronto agora. Sim, uma nova casa, a gente vai se mudar. Falou. Poxa! Não é nada? Não falei, os caras gastam um montão no carro. Falou! Gastei um monte. Posso passar com esse campeonato aí? Pode passar, pô. Pode? Uh-huh. Mas antes, então, eu vou falar o valor do PVA dos meus carros, mano. Que é rapidão. Pausa aí. Cara. Então, vai preparando a equipe C e D. E você vai querer jogar? Eu vou querer, mas eu tenho dupla. Eu posso ser com o Renan BMX? Não, Renan BMX já é minha dupla. Ah, mano. Aí, se você quiser, joga o Jota. O Jota é bom. É, sim, vai, Jota. Sim. Ah, não quero com você, não, ó. O Boto é bom, mano. Confia. Não, você sabe que você perdeu. Sai fora daí. Sai daí, ó. Mano, bora, o Boto é bom. Bora. Equipe C. É Dani versus Gabs favorito. Bora. Então, ó. Renan e Dani, equipe vermelha. Dá um beijo. Ai, que lindo, cara. Vai, gente, dá um beijo. Aê, favorito com o Gabs. Meu time vai ganhar, sabe? Equipe azul. Favorito. Tá preparado? Calma que eu tô fazendo o Pix. Pronto, galera. Vamos lá. Bora. 2-1. Tá liberado. Vai. Começou. Vai, Dani. Vamos. 1-0. Tchau, 1-0. Renan tá jogando sozinho. Boa. Uou! 1-1! Vou fazer igual o Léo, não falar nada e ganhar.
Boa! Ih! Nossa! Dois! Quer sacar, mano? 2-1! Vai! 3! A Dani tá ganhando, tá me entendendo. 3! Vai! Hello! 2-3! Ixi! Queimou o saque! Tá 3-2, viu? Gabs, pra Renan! Pra Renan! Mandou! Pra Gabs! Mano, o favorito só tá olhando aí! 4-2! Saga! Toma! Ah, ganhou! Boa, Dani! Boa, Ana! Os esforços tiveram resultados. Mano, vocês é ruim. É que nós não quis jogar na maldade. Eu tava jogando sozinho ainda. Não, nós não quis jogar na maldade. Se nós jogasse na maldade, tava só na Dani. E aquela bolinha raspando coisas. Aqui não foi na maldade, não. Não, né? Mas o jogo já tava acontecendo. O saque na maldade que é foda. Ah, sacada, né? Só na Dani, né? Agora a próxima equipe, Coronado e Gui, contra Renato Guarçaia e Boto BC. Vambora, meu parceiro, ó. 5 pontos, tá? Vocês não estavam aqui, 5 pontos. Fechou? Estão preparados? Vou começar. Vou então, pai. Ixi, já deu treta aqui, pai. Eu começo, pô. Nossa. Vai. 1-0. Mano, esse jogo tá o que falar, rapaziada. É o jogo do momento. Renato Garcia, Boto PC. Renato. Nossa, Renato. Mostra pra que você veio. Renato, ele costuma não jogar e quando ele joga bem os gramados. Vai, tá valendo? Mano, tá 3. 0 passa debaixo da mesa, não é, pai? 0 passa debaixo da mesa? Sai. 4-0. Vai ter que passar debaixo da mesa. Mas eles treinaram, né? Não. Não, tu começou agora. Sério? É, o primeiro... Chega depois, chega chorando. É, deixa eu fazer o ponto. Aqui, ó. Vou jogar pra você, com a cabeça. Vai. Olhando fundo. Foi. Debaixo da mesa, viado. Vai ter que passar debaixo da mesa. Vai passar debaixo da mesa. Não, debaixo da mesa. Eu quero agora, no pataco. No pataco, se eu perder agora, 200. Pra você, Gui. 200 no. Você vai gastar o que você quiser. 200. Mas se eu perder, é 0. Pra você. Mas se eu perder, é 0. Uou! Daí você paga o seu meu rocha, tá certo. É isso, ele tá fazendo dobronada. O dobronada? Vocês aceitam isso aí, gente? Mas nem quer começar com a bola. Mano, vamos ver. Vamos ver. Não dou nada. Eu vou ganhar o prêmio do Léo. Vamos ver. Ixi, agora esses ficou bravo. Ó. Vai, pô. Vai, Boto. 1-0. Filho da puta, que é bom, desgraçado. Ele joga de errado, ele não domina, viado. Já deu briga entre as equipes. Vai, isso. Aí, ó. 2-0. 2-0 pra equipe do Gui, hein. Viado, vai perder por causa de você. Aqui. Não. 4-0. 3. Levanta, filha da puta. 4. Eu vou ganhar 4-0. Viado, só vai perder com as duas, você vai pagar? Eu não vou pagar. Você vai pagar? Quem prometeu foi ele, não fui eu. Não, ele vai pagar. Mano, é agora. Joga no Renato. 0-0, eu sou pro Renato. Aí. Do Zeto do Pateco. Ô, Renato, você sabe que... Se fudeu, filho da puta! Tira a mão de mim, cara! Você é ruim! Não, peraí! Renato! Peraí! Se fuder! Acabou! Dá licença! Ô, Renato! 4% do Pateco! Pra partir, só que eu quero o Marcos! Vai se fuder! Desgraçado! Ah, vai? Bora! Renato! Aceita ou não? Renato! Ô, viado, é um cara ruim, a bola nem chegou em cima! Você errou, viado! O Renato parece que tem uma perna de madeira, primo! Vai lá na casa do chapéu! Mas, não. Sabe aquele vídeo? Sai, sabe aquele vídeo da Dani? Então. Que bom! Você já deve ver! Você quer o meu roche! Ele tá indo pelo roche, viado! Poder! Eu começo com a bola! Quer começar? Começa! Tá pagando, né? Olha, Renato, de verdade mesmo! Eu só queria o rosto. Vai, chulezão. Ele é bom, mano. Vai, isso. Ó, quer ver? Agora vai falar que é culpa minha também aqui de fora, ó. Quer ver? Ó lá. Nossa. Vai, Marcos. Vai, Marcos. 0-0, tá bom? Vai ser 800, viado. Outro morando. Joga pra mim. Vai, Marcos.
Não para, não para! Não para, Márcio! Aqui! Vai ser melhor que o Bob, né? 2-0, pai. Mano, 800. O que que tá virando? Boa! Sai, Sky! É agora. Bicho! Filho da puta! Voltou no velho da van. Lixo! Filho da puta! Ó! Ó! Pegou na mão! Pra você? Oh, mano, o Renato vai virar esse jogo, pai! Ai, o problema não é o. Ai, ai, ai! Ui, ui, ui! Ui! Vai, Márcio! Renato! Oh! Boa! Boa! Nossa! Oh, lixo! 3-1! 3-2! Vai, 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 Gui, vai, Gui! Lançamento! Para Márcio Robbins! Renato Garcia! Nossa, no cantinho! Pica! Você é pica! Pô, pode substituir o Renato? Tô torcendo pra você, Renato. Recuperar o 200 é o meu. Não! 4-3! Mano, vai ganhar. Mano, o Coronado já se perdeu. Ganharam! Toma! Mano, esses caras. Ele perdeu 3 vezes. Mas no campeonato não está, né, pai? Não, vocês estão. Agora posso brincar? Pai, que dinheiro não compra felicidade. Não, fala que dinheiro não compra jogo. O jogo já acabou faz tempo, vai, deixa eu jogar. Campeonato brasileiro, né? Você sabe, 400 cada uma. Mas e daí, quem passou no campeonato? Como assim? Não, viado! Ô, louco! Peraí! Você vai ficar voltando 0-0 de vida? Mas eu paguei por isso. Ele pagou pela vida, você pagou. Chuta essa bola longe. Eu falo real. Eu não gosto de roubar. Eu chuto lá na puta que eu paguei pra real. Não, não. Tô metendo o pé. Não. Ou nós vai ou eu jogo. Agora é minha. Não. Eu tô metendo o real. Agora é minha. O Jorge tá no controle. Ela vai longe. Aceita que dói menos. Ela vai longe. Aceita que dói menos. Eu paguei pra isso. Vai longe. Não está que eu tenho que chamar ela longe. Viado, olha os caras. Vai longe. É nós, Renato? Não, ó, é vocês. Não, não é, ô, Léo, eu ganhei. Não, velho, você ganhou um rocha, vai com uma rocha. Não, viado. Você ganhou. Acho que o Renato teve algum problema na infância, um trauma, que ele nunca ganhou alguma coisa. Ai, meu Deus do céu. Não, vamos que é nóis, meu parceiro. Ó, o Renan vai explicar como vai funcionar aqui agora, que tá uma bagunça. Tem 3 equipes. Equipes da Nan, Corona Gui e Léo BMX. Isso, boa. Vou sortear aqui e se cair... Uma já vai pra final. Ô, Davos, ó. Tá viciado. Ó, fica vendo. Não, eu quero ir pra final de direto. É, né? Mano, sortear a equipe. Sortear a equipe. Calma aí, o anúncio. Puta que pariu, esse anúncio aí. Logo depois dos comerciais. Parece eu pagando aí. A equipe que estiver sozinha... Ah, tá maluco? 2 resultados. Corona Gui foi direto à final. Danã versus Léo BMX. É nóis, hein? Aí, tá vendo quando tá viciado aqui, ô, Gabi? É nóis. Vamos ganhar. Agora eu e o Renan BMX contra o Renan e a Dani. Vambora. E a equipe do... Ai, tá vendo, Gui? Os exaltados foi... Humilhados. Alçados. Tá pra final. E o Coronado também tá pra final. Ele tá voltando rocha lá. Voltando rocha do Renato. Trouxa. Renato tá bravo que tem que pagar um monte de PVA, cara. Vambora! É isso, meu parceiro. Mas joga só na Dani. Ah, você é homem de verdade? Oi? Ah, o Renan é homem, viu? Vai, Dani! Eu pensei que ia salvar. Eu também! Vai, pronto, vai ser o covarde do mundo. É, você jogar também. Vamos lá, hein? Vai, Renan! Boa! Tá bom. Vai, Dani! Vai, amor! Foi boa. 2-1. Foi boa. Triscou aqui, ó. Sim.
Mas tá treinando pra jogar contra os caras na final. Ó, vai, Léo, vai, Léo. Ih, pegou no meio. Vai. Três, né? Vamos lá, hein, Léo. Ó. Não tem problema, faz parte. É um jogo. Nada, MX joga pro Renan Fiorini. Fiorini! Perdeu. Boa, vai, boa, vai, boa. Vai, é o C, é só o C. É só o C. Só sem Deus, vai. Vai, Nan! Vai, Nan! Vem! Já é! Calma! Quatro, como você se sente se perder pelo Léo? Não é quatro? Se você quiser comprar mais uma vaga por R$250 a pena? Ah, daí não vale. Jogamos bem, amor, jogamos bem. Não, jogou pouco. Faz eu parte. Não nada. Tem que saber perder. Agora, rapaziada, é a grande final, mano. Não, se vai ganhar, você vai sair daqui com R$500 e mais eu vou ser. Economizar 500. Se eles ganhar, eu vou ter que pagar R$1.000, R$500 pra cada um aqui. Que vence melhor, pai. Desse lado? Mano, o que vocês preferirem. Vamos desse lado aqui, né? Bora? É isso, pai. Começa? Começa. É agora, hein? E começa a grande final aqui na Casa Hunter. Já foi. Toma, toma, toma. Ixi, foi mal. Foi fora, hein? Devia ter baixado já. Não, mas não, filho. Opa! Opa! Um a um! Manda pra frente. Ai, passei do grau. 2-1. 2-1. Tá todo mundo nervoso nesse jogo, rapaziada. Vai. Todo mundo nervoso. Aê, pai! Bora, bora, bora! Aqui é nóis, aqui é nóis. Aqui é nóis, aqui é nóis. 2-2, pai. Tem na mão. Moleque! Vambora! 3! 3, 2! Não, pronto! A gente vai ser a melhor equipe da casa, moleque! Vambora! Último ponto, Coronado. Vou confiar em você. Pra salvar a sua equipe. Vou salvar. Toma! Sai, Sky! Meu Deus! Meu Deus! Caraca! Moleque! Ganhamos, né? Esqueça mano. Tudo! Mano, quando dá bola tem que ganhar uma coisa também, né? Vai lá ficar com sua namorada. Ah, dá essa bola aqui então. Sai fora. Dá essa bola. Ele vai jogar fora também. Vai ser mesa. Rapaziada, a equipe ganhadora foi eu e o Nambi MX. Vem contra mim. Tá bom, que é minha. A bola voa no pé do Coronado. Tô com o pé minha. Nossa, vai ter que pegar até... Milão, o próximo vídeo. Eu e você e o Márcio contra o Nambi MX. Milão. Milão. Milão? Fechou. Fechou? Fechou. Mas 10 pontos. Sem roubar. 10 pontos. 10 pontos. 10 pontos. Tá bom. Rapaziada, esse próximo vídeo vai sair de noite. Não, já uma agora. Hora, daqui uma hora. Já vai sair esse vídeo pra vocês, que eu vou dar um couro na cara dele. Marcio. Vou dar um couro nele, ou não? Agora, Marcio. Entendeu, né, Léo? Eu vou fazer o meu pagamento Léo. Aqui pro Nambi MX. Mano, ganhou quem então aqui hoje? A melhor equipe da casa ganhou aqui hoje. Nem seu desafio não votar? Então, não vi meu nome no seu desafio aí. Não, é só o melhor. Então joga essa bola aqui. Vai. A bola é dele? Não, é. A bola é minha, filho. Eu consigo jogar com você, bora, velho. Vamos! Nossa! Vambora! Tá aí, rapaziada. Bora olhar no vídeo aqui, não. Mas não vai dar, mano. E nós vai jogar agora contra o Renato e o Márcio. Vocês viram que eles jogaram bem? É, jogaram bem. Só que, mano, vai ter que jogar melhor ainda, né? Você sabe jogar no Toquinho. A gente vai ser os melhores da casa. E o Pix do Nath já mandei. E os outros que então ficou pra mim, né, pai? Não precisa nem gastar. Economizei. É isso, você gostou desse vídeo, mano, de campeonato? Deixa o likezão. Deixa o like. Valeu, falou e fui.